imobilizar as almosquitinhas. Quebra, vara. É, olha lá, olha como quebra. Se deixar, ela quebra pra dar. Quebra, ainda mais essas varinhas curtas. Tem colinha comprida, senão. Pegou na pequena, vara pequena? É, na vara pequena. Olha lá, o que ela tá enfrentando. Ó. Ah, você tá vendo? Se você pegar aquele até parece as patinhas aí. O jeito que tá enfincando, olha. Assim que joga na areia, dá meu aqui, hein? Tá brincando, hein? Tirar ele aqui, olha aqui. É da amarela, ó. Vira ela pra trás. Deixa quebrar, não. Rapaz, já não tá cansando, não, ó. Então, deixa ela quieta, tá? Cuidado pra mexer no peixe dele, ó. Ó, não tá cansando, não. Onde você jogou? Ele jogou ali, deixa ali. Ele vai pegar uma agora. É, nós estouramos mesmo. Olha lá. Ela tá querendo dar ponta de vara. Olha lá. É grande. Tem que ver se lá ainda. Então você fica olhando a linha, a hora que puxar você pega, tá? É. Demora fechar, né? Não vai demorar não, o cara falou que tá pegando no fundo com o murilheta. É, vai ficar. Então, agora vai no fundo que vai pegar aí. É. Olha lá, porque gostei do discurso, só na beiradinha, viu? Olha lá. Aí, ó, brutinho. Para aí, ó. Ou é ela? Eu vi a bolinha fungando. Tem que dar outra vara que estava fungando. Ah, tá querendo brigar agora? Essa foi no molinete. Você não vai enrolar mais em nada. Tá aquela naquele cantinho, ó, pra você pegar uma. Ali, ó. Ela tá pulando aí, ó. Eita, bichinho. Vai trocar um anzol, muda de conversa. Ah, vai pular aí, ó. Não, esse canto aqui? É. Ó. Tá brabinha, bicha. Chama os parentes. Agora eu também. Viu? Criando força, quer brigar aqui? Ai, você tá me escutando ele aqui? É, me escutando ele. Ai, então pode deixar só pra carregar. Ei. Aqui. Escapou. Escapou de novo? Escapou na beiradinha aqui. Não. Eu nem tenho tempo de tirar do anzol. É.
É, pessoal, fica ligadinho aí que logo, logo vai vir outro. Vamos ver, trocando de anzol. Tirei um anzol grande de patinga. E pus um anzolzinho de tilápia. É? Você já comeu? Você viu? Resultado da água não, filho. Hein? As patinhas aqui nessa vara. Hã? Nesse cantinho aqui eu peguei duas patinhas aqui nessa vara. É, a gente sortou, viu? Porque ele não é, eles pegam lá em cima e sortam aqui pra baixo. Sim. Ah, tá querendo criar força agora. Não. Patinga ali em cima. Agora pegar na linha, ela se manda. Aí. Aí a ponta da vara. A varinha pequena tem folhinha grande. Se pôr curta, estoura mesmo. Não ganha. Então com pressa, se a hora que você cansar, você vem. Ai, se eu tem mais, depois eu não vou, hein? Ele parece que vai pescar aqui um pouco. Pequeno, mas dá pra fazer um frito, né? Tirar ela aqui. Ela tá manhosa. Não vou pra lá não. Por quê? Hein? Vai ali, você vê se você consegue pegar. Não, tomou vara aí, ó. Não, vou ver se você vê. Então vai lá que vou. Não, eu vou ter que passar pra ele. Eu fui lá. Olha a varinha. Chega, chega. Você acertou o negócio aí agora com o bambuzinho, hein? Tá nem da hora que ela tá me enfezando aqui, hein? Tá, vai dar nova, né? Tá forte. Viu? Tá mais cheirosa. Se eu for, tem muita bateria ainda. Olha, chega que ela se manda, olha. Vem aqui. Ah, tem peixe voador aqui também, vó. Você não viu ele voando? Olha lá, ó.
Foi dessa aqui que eu arranquei. Olha, aqui, né? É. Aí, pessoal, mais uma aí. Essa daqui. Ah, não, tá brincando comigo. Tá barriguda, hein? Não tem tamanho, mas tá gorda. Aí você tá aí, aí você enrolou, pega, você quer escolher a pequena, quer deitar, não quer ir fora da filmagem. Deixa ela crescer, né? Agora aqui é longe, hein? Ele vai no lugar, não tem jeito. Tá com força, hein, bichinho? Opa, segura, pião. Tá nem no fundo, ainda tá. Você tá tão ansioso assim pra pegar um peixe grande? Tá? Eu falo que tá. Vou pescar. Vai embora, eu vou ter que trabalhar. Eu sei que tá com o vozinho de casa, mas eu não tô vendo só ele pra ir pra casa. Você vai. Ah, não é grande, não. Não sei se é as outras. Vamos. Vou ter que ligar pro homem lá, o homem tá esperando que não tá. Eu quero pescar, né? Um pouquinho. Não. Patinguinha, pessoal. Essa é maior. Um pouquinho. Acho que joga na boca dela. A maior sempre pega na vara menor. É, tá com força. Rapaz, não tá cansando não, ué.
Olha. Tá dando trabalho, sim. Fecha a boca não, filho. Brigadeira. Olha só. Ah, tá machucado em cima. Vamos logo pegando as coisas dela aqui em cima. Olá pessoal, nós estamos saindo aqui agora. Fica até a próxima. Convido vocês, pessoal, dá um joinha para fortalecer o canal lá, para o YouTube ajudar a gente a divulgar o nosso canal, entendeu? E compartilhe com os amigos. Um abraço e até a próxima. Fiquem todos com Deus.